A nova geração de consoles já chegou e se você quer gravar e transmitir os seus jogos com qualidade, você pode adquirir uma placa de captura. E hoje eu trago para vocês mais uma placa de captura da EasyCap, a EasyCap 261, que é essa placa de captura aqui que eu estou utilizando para me gravar, tá? Ela tem entrada e saída HDMI com suporte a resoluções de até 4K. Porém, ela é uma placa Full HD, tá? Então eu estou saindo com a imagem da minha câmera em 4K e entrando aqui na placa de captura em 4K, saindo com essa saída 4K para o meu monitor de referência, mas no OBS eu estou gravando em 1080p 60, tá? Então você pode estar jogando, utilizando, né, a saída HDMI, jogando em 4K e fazendo a sua transmissão em Full HD, beleza? E se você não joga, você pode estar utilizando essa placa de captura para outras finalidades também, por exemplo, dar videoaulas, conferências, você pode estar utilizando essa placa de captura também. Então bora lá falar um pouquinho mais sobre a EasyCap 261. Focada no público gamer, essa placa de captura tem USB 3.0 e é plug and play, ou seja, você não precisa de nenhum software para usar essa placa de captura. Assim que você conectar ela ao computador, ela já é reconhecida pelo seu sistema operacional, seja Windows, Linux ou Mac, né? E você pode utilizar aí com o seu software de transmissão e gravação favorito, no caso a gente está usando o OBS aqui. Se você quiser utilizar ela no seu Android, você também pode, porque ela acompanha aqui, ó, esse adaptador, que é um adaptador para você usar o cabo USB 3.0 no seu Android e com o aplicativo Easy Live você fazer suas transmissões pela rede móvel do seu celular. Mas se os games não são sua praia, você também pode fazer a transmissão de cultos, também de videoaulas e também conferências com essa placa de captura aqui. Para adquirir a sua, é só clicar no link na descrição. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de curtir e comentar e de seguir a gente nas nossas demais redes sociais. Facebook, Instagram. E não vai esquecer o likeão no vídeo. É isso aí.